nada hoje, mais um treino. Nossa, quem vê acha que ele treina, que é bombadão. Aí, rapaziada, eu vou destruir ela. Costa um ombro pra vocês. Não, peraí, deixa eu pôr uma ala pra vocês verem aqui a qualidade. Olha lá, ó. Olha lá. Olha o tamanho. Não tem nem muque. Vai ser destruída hoje. Costa e ombro pra vocês, família. Costinha e ombro pra vocês, família. Treino completo, beleza? Vou mostrar pra vocês. Não vou conseguir mostrar passo a passo, por causa dos direitos autorais, tá? Mas fica comigo, eu vou gravar. Vou estar explicando pra vocês tudo. E tamo junto, né? Falou que vai conseguir treinar. Vamos ver, então. Lembrando, hein? Que eu estou tendo o jogo. Já que o Brasil perdeu. Ah, amassa o quê, filho? Bora lá. Tamo junto, hein? Fica até o final do... Bom, pessoal, a gente vai começar primeiro com o puxador frontal, beleza? O puxador frontal, vocês vão pegar em uma carga moderada, tá? O primeiro movimento vocês vão fazer aí, vai colocar no mínimo uns 10 quilos aí, se tiver, ou no mínimo possível. Primeiro você vai fazer um alongamento, tá? Pegar uma carga bem tranquila, para estar enfatizando mais, para estar aquecendo essa musculatura das costas. Lembrando, nunca pegue nada quando você estiver com o corpo frio, tá? Para não causar lesões, não causar desconforto aí. Então, como vocês podem estar vendo, esse é o primeiro movimento aí de costas, tá? Como a gente está no pico máximo aí de energia, então a gente já vai começar com os exercícios mais difíceis, tá? Bom, essa é minha irmã. Gravei ela também aí no exercício de costa. Ela já é um diferencial, pois ela tá pegando uma carga bem tranquila, onde ela tá pegando movimento, como vocês podem estar vendo. Nada de muito peso. Iniciante ou mulheres aí, não precisa pegar um peso exagerado, tá? Pegue o movimento primeiro. E como tudo, como todo, né? Aí depois vocês vão pegando aí uma carga mais alta, né? Lembrando, tá? Sempre trabalhe tudo. Então, primeiro, hoje, essa primeira semana, você trabalha a carga. A segunda, você trabalha a isometria. A terceira, você trabalha drop. Então, sempre vai estar aí enfatizando melhor o seu movimento. Vai estar ajudando o seu movimento aí você a ganhar mais, beleza? Então, agora é pegada atrás. Como eu tenho explicado, bem tranquilo. Você pode ver, eu deixei filmando esse exercício para você ver. Então, tem pessoas que têm muita dificuldade, onde... Você pode ver que tem um lado dela que tá pegando mais que o outro. Isso é normal, tá bom? Tem pessoas que tem essa... Né, digamos, não é esse movimento errado, mas essa pequena força, né? Onde um braço é mais forte que o outro. Então eu recomendo vocês sempre estar olhando o movimento, tiver um espelho aí. Vai estar ajudando bastante vocês. Então vocês podem diminuir a carga, tá bom? Fazer correto. Às vezes até pessoas que pegam muita carga acabam fazendo isso e não percebem. Então eu deixei para vocês, mas para vocês entenderem um pouco do movimento. Esse movimento foi o primeiro dela, aí o segundo eu já ajudei, mas eu não pude gravar, tá bom? Esse é o movimento correto, pois eu estou mandando, você estica tudo ele e volta. Não deixa o braço totalmente esticado, tá bom? Um pouco semi-flexionado, para não causar lesões aí também nas costas. Então você sobe mais ou menos e desce tudo, sobe e desce tudo, tá bom? Aí você já pode pegar uma carga aí. Como eu tô trabalhando carga, então você pega a carga máxima que você conseguir fazer uma boa amplitude aí do seu movimento de costa, tá? Muito tranquilo. Sei que vocês vão conseguir fazer aí, tá bom? Esse eu já optei em fazer por uma remada triângulo, tá bom? Então, agora eu peguei a barra, mas se caso você quiser pegar o triângulo, também pode. É só uma variação. Como vocês podem estar vendo, como todo exercício de costa, sempre extensão quase total, tá? Vou falar quase para você não colocar totalmente aí para não zoar o seu movimento. Então, você estica tudo e desce até o peito. Se você não gostar de pegar a barra, você pode pegar o triângulo também, não tem importância, tá?
Nossa, minha índia é muito bonita, velho. Agora já é minha irmã. Onde se você for mulher ou você for iniciante da musculação, primeiro pega o movimento, trabalha o movimento e depois você começa a pegar a carga, tá? Lembrando que esse é um treino completo de costas e ombro. Isso vai ajudar bastante vocês aí no seu treino no dia a dia. Pode mandar esse treino porque eu garanto, tá? E já vai deixando aquele comentário, já curta o nosso vídeo, se inscreva, tá? Vai ajudar muito o vídeo. Deixe seu comentário se você tem alguma dúvida ou se você tem alguma coisa aí que você queira aprender, pois vou estar fazendo um vídeo aí pra vocês, tá bom? Como vocês podem estar vendo, ela tá pegando uma carga bem tranquila. Ela tá pegando mais a extensão do movimento do que se preocupando com a carga, tá bom? Tranquilidade, vai no seu momento. Não precisa aí colocar uma carga exagerada para você fazer errado, causar lesões aí. Então sempre vai na sua tranquilidade, tá? Essa é uma remada sentada, tá bom? Eu optei para fazer duas pegadas. Uma pegada pronada e uma pegada supinada, tá? Então, lembrando, essa é uma remada baixa. Se não tiver aí na sua academia, você também pode estar fazendo no cabo, tá? Você também consegue. Então você esticou tudo, volta tudo. Esticou, volta. Aí você muda a direção do braço, da pegada do punho. E joga na barriga, ó. Bem no comecinho da barriga, como você pode estar vendo, tá bom? Lembrando, tá? Sempre deixa o seu tronco parado, nada de ficar se movimentando. Só o braço que vai, a extensão estica até a frente e depois volta. A extensão das costas sempre parada, tá bom? Logicamente você pode roubar aí, se você quiser roubar numa carga mais um pouquinho mais exagerada, mais agressiva, você pode, mas as últimas três, tá? Nada de vai começar roubando aí, viu? De olho em vocês aí. Como vocês podem estar vendo, ela já pegou um peso mais moderado, mas esse é o exercício. Estou girando para vocês verem como que é o movimento. Lembrando, se você quiser outro treino específico de costa, tem tudo aqui no canal onde você pode estar fazendo, tá bom? Da melhor forma. Lembrando que esse é um exercício de costas, tá? Para ajudar aí suas costas a desenvolver mais. E aí você pode estar mandando aí na sua academia ou em qualquer lugar que você tiver. Só você olhar o vídeo aí, eu não vou estar escrevendo, tá? As últimas vezes eu coloquei escrevendo e não falei. Como tem direitos autorais na academia, então é meio complicado eu estar fazendo. Mas eu tô colocando um áudio aqui para vocês verem como que funciona, como que pega, tá bom? E eu tenho certeza que vai ajudar bastante vocês aí. Se você estiver gostando, espero que você já curta, se inscreva, deixe seu comentário positivo aí. Se você tem alguma dificuldade, alguma falha, coloca aqui nos comentários aqui que eu vou estar lendo e vou estar fazendo um vídeo específico para poder ajudar vocês, beleza? Bom, agora é uma pegada, essa é uma remada, tá bom? Pegada aberta, como vocês podem estar vendo. A gente vai mandar todos, sempre, vocês se lembrem, sempre vão ser 4 séries de 12 com carga maiores. Quando você for mandar drop, vocês diminuem a carga. Quando vocês vão mandar aí uma isometria, também diminuem a carga, tá bom? Mas agora para iniciantes, o necessário são 3 de 12, carga é moderada para vocês pegar o movimento, tanto mulheres como iniciantes aí, tá? Na musculação. Então esse é um exercício para vocês começar aí bem tranquilo, tá bom? Eu filmei apenas aí, como vocês podem estar vendo, um exercício de cada para não ficar aquele negócio longo, chato, exagerado, onde vocês podem estar vendo que a execução minha, que é que eu já tenho mais tempo de academia, e a da minha irmã, pegar mais algumas técnicas para vocês entenderem aqui que não precisa de carga, beleza? Vocês precisam primeiro pegar o movimento e depois você vai aumentando a carga aí, para não causar lesões nem nada. Vocês vão querer ficar machucado, né? Então, bora lá, família. Bem tranquilo aí para vocês, como vocês podem estar vendo.
cara, às vezes gravar só áudio embaçado. Bom, esse é o pull down, como vocês podem estar vendo. Vocês podem mandar com a barra pequena, com a corda ou com a barra grande. Aí fica do critério de vocês, tá bom? Se você já mandou com a barra, aí você vai lá e muda um pouco, coloca a corda. Se mandou com a corda, manda com a barra pequena, tá bom? Esse é um ótimo exercício aí para você criar aquela expansão das suas costas. Todos os exercícios aí são muito bons, mas esse para mim é o melhor, onde você consegue, digamos que, abrir mais um pouco essas costas, né, a dorsal. Então, esse é um ótimo exercício. Nunca esqueça de empinar o bumbum, tá? E sempre empina o bumbum para vocês não machucar a lombar. Então é muito importante, empina o bumbum. Eu sei que tá aí, às vezes as pessoas ficam olhando, dá vergonha, mas empina o bumbum, tá? Aí para ajudar você não sofrer nenhuma lesão aí na lombar. Porque sofreu lesão na lombar, filho, fodeu, já era. Você não treina mais. Então é muito, muito importante, tá? Tome cuidado aí. Bem tranquilo, tá? Como vocês podem estar vendo, ela pegou uma carga bem tranquila aí, onde ela consegue fazer o movimento certinho, sem roubar, sem tremer. Então é muito importante, tá? Primeiro o exercício de ombro é o desenvolvimento, tá? De boa. Vai mandar aí 3 de 12 para iniciantes ou mulheres, como eu tinha dito aí já muitas vezes. Agora, se você tiver já um bom tempo de academia, não tem importância aumentar. Sempre enfatizando aquele local que você quer, tá? Não adianta pegar muita carga e fazer errado. Vai numa carga onde você consegue controlar e fazer 3 ou 4 de 12. É muito importante para você conseguir finalizar o exercício, né? Bom, esse é unilateral com halteres, tá? Eu mandei 2 aí, um de 12, um halter de 12 e um halter de 10. Esse brinco, ops, acho que eu falei errado, né? Esse foi no outro vídeo. Então eu mandei com um halter de 12 e o outro de 12, onde depois eu percebi que eu não tava fazendo o exercício muito correto e abaixei o peso. Então foi o de 12 e o de 10 até o final, tá? Movimento sempre um pouquinho acima do ombro, tá? Onde você consegue pegar aí o seu ombro, a famosa cebola, né, que você tá procurando aí. Então, onde você consegue enfatizar, pegar melhor. Lembrando que você sempre tem que mandar 2 exercícios para conseguir pegar essa musculatura aí, tá? Digamos aquela cebola que o povo fala, né? Aquele ombro bonito. Então, no mínimo aí 2 exercícios diferentes. Pode ser aí com halter e na polia, vai ajudar vocês a desenvolver muito. Iniciantes, sempre pegue menos exercício, tá? Não precisa colocar muita carga aí não. Esse é o voador invertido na polia, tá? Vocês podem também mandar na máquina, aquele famoso que você senta ao contrário, onde você faz peito. Já também pode fazer, mas como tava um pouco lotado aí, então eu já aproveitei e já mandei aí também, tá bom? Bem tranquilo aí pra você fazer. Eu também gosto muito de exercício, pra falar a verdade. E logo em seguida, eu já mandei um lateral. Como eu quero enfatizar bem essa parte do lateral, essa parte da cebola, então eu consegui aí mandar um pouquinho mais, tá? Mas se você preferir, não precisa mandar. Mas se você perceber que não tá com muita coisa, você quer dar uma melhorada, aí você manda. Aqui, como vocês podem estar vendo, eu coloquei um pouquinho menos carga para ela, que é a primeira vez que ela mandou exercício, ela nunca mandou. Então, lembrando, muito importante, não precisa pegar cargas excessivas, não é assim que você cresce. Você cresce sob tensão muscular, então você tem que treinar aquilo que você está querendo buscar certo, tá? Nada de ficar pegando, fazendo errado, que não vai crescer nada e ainda pode causar lesões. Então, pegue um peso correto e faça o exercício certo. E aí, de modo natural, você vai colocando aí mais carga sucessivamente, né? Bom, pessoal, se vocês preferirem,
pode mandar também mandar o desenvolvimento de ombro com barra, tá? Não precisa ser com halter. Isso é apenas uma variação aí do exercício. Mas se você quiser mandar com a barra também, pela guiada também pode, tá? Bom, aí eu peguei 30, 20 de cada lado, né? Eu consigo pegar maior aí, mas como eu falei, com carboidrato, uma alimentação fraca, um dia também eu fiz essa doente, então eu não consegui pegar muita carga, mas peguei a parte essencial, qual meu corpo estava aguentando, tá bom? Isso é muito, muito essencial, você nunca passar do seu limite. Se você não tá bem, pegue um peso onde você consiga fazer de boa o seu exercício, tá? De boa que eu digo você fazer pelo menos 4 de 12. Tá bom? Então tome cuidado. Bora. O próximo é elevação lateral de ombro na máquina, tá? Como eu tinha dito, dois exercícios sempre para poder deixar aquele ombro mais volumoso, aquela cabeça da cebola um pouquinho mais bonita. Então lembrando sempre dois exercícios, tá? E aí eu mandei o primeiro lá contra e o segundo agora eu tô mandando na máquina, como vocês podem estar vendo. Eu não coloquei muito peso porque eu já estava já desgastado por causa do treino de costas, mas eu coloquei uma carga boa aí, onde eu consigo sentir bem a musculatura que eu tô buscando, né? Que é o ombro. Então isso é um exercício muito importante, tá? Tem que enfatizar bem onde você quer. Então tome muito cuidado com o movimento aí, para vocês não, também não fazer errado, tá? Muito importante. Não pegar excesso de carga aí e fazer errado. Logo em seguida, já mandei com halter, tá? Para dar aquele campo maior ainda. Caso se vocês preferirem, não precisa mandar. Isso vai do critério de vocês. Mas como eu queria aí, tô precisando de uma melhora no ombro, então eu já mandei junto, tá? Ai, nossa, só de ver eu tô cansado já, velho. Pensa num treino complicado. É treino de costas e ombro. Eu vou falar pra você. Você também tem que tentar aí pra ver como que fica. Porque eu falo pra você, pega bastante, viu? Bom, agora é remada alta no cabo, pessoal. Vocês vão mandar aí 4 de 12. Uma carga moderada, né? Porque provavelmente você deve estar cansado. Provavelmente pode ser que você não consiga pegar muita carga, então você pega uma carga onde você consiga fazer bem o movimento e a amplitude dele, tá bom? E já conjugado aí, pessoal, como vocês podem estar vendo, elevação frontal no cross, tá? Pegada pronada, beleza? Então, muito tranquilo, já mandar um, em seguida já vai mandar a elevação frontal, tá? Se vocês preferirem, pode também mandar aí com halter ou com a barra, de preferência sua. Lembrando, tá? Para enfatizar melhor, se você mandou no cabo, você manda com a halter. Do com a halter, manda com a barra. Então sempre dá um estímulo diferente, beleza? Sempre varia um pouquinho os movimentos aí, para o corpo não ficar meio que eu já tô pronto, então pode vir. Então ele não pode sentir isso, tá? Hoje ele tem que sentir que ele vai se lascar. É esse pensamento. Bom, como vocês podem estar vendo, ela já pegou um treino um pouquinho mais baixo aí, onde ela conseguiu fazer bem a amplitude do movimento. A carga não tá alta, tá? Ah, mas aí você fala, ah, mas a carga não tá alta, então não cresce? Cresce sim. Então é muito essencial você pegar, fazer o movimento certo para poder conseguir aí o movimento ou o músculo que você quer crescer, né? Bom, esse é o desenvolvimento com halter, tá? Eu peguei 30 kg, mas não se apavore com peso nem nada. Se estiver lotado sua academia, pega o seu peso, o seu limite, vai no seu limite. O importante é o movimento. Se você preferir, pode fazer também na polia. Se você pode vir, pode fazer onde você quiser, desde que você faça o movimento certo, tá? Movimento e o peso, né? É a parte. É como vocês podem estar vendo, não é o braço que mexe, tá? É a parte do trapézio. É o trapézio que a gente quer como último exercício aí. De costas e ombro, mão do trapézio. Então vocês podem aderir aí. Se você não gostar, pode pular. Mas se você quiser, aí você manda aí, tá? 4 de 12
e iniciante 3 de 12. Nossa, só eu acabando o treino, o cara já acabado. Cara, eu tô sem bunda, velho. Engraçado que quando as pessoas estão filmando, as pessoas pensam que você é celebridade. Calma, calma. Um dia não vai chegar lá, não vai treinar com o Cariano, com o Felipe Franco, com o Ramon, com o Sebum. Não vai chegar lá. Passando a catraquinha, como vocês sabem, treino na Smart Fit. Então eu ia saindo. Espero que vocês tenham gostado do treino, rapaziada. Tamo junto. Bora pra resenha. Olha aqui, eu peguei jogando França e Inglaterra nos pênaltis. Olha isso, ele perdeu, velho. Mano, olha esse pênalti que ele perdeu, velho. Bom, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Bom, se você gostou desse vídeo, já peço que você se inscreva, beleza? Foi o vídeo sensacional aí de ombro, costa, tá? Olha isso. Será que tá? Você tá pegando, hein? Bom, pessoal, esse foi mais um treino. Maguei, meu irmão, mano, ela tá só fora da rabiola. Mas esse foi um treino específico de costas e ombro, beleza? Se você gostou aí, já peço que você se inscreva, deixa o seu likezinho, tá bom? Vai ajudar muito o nosso vídeo. Tá passando agora Inglaterra e França, mano. Imagina, Inglaterra e França. Mas não se esqueça da dietinha, mano. Muito importante, o Brasil perdeu, mas a gente tem aí nossas representantes na musculação, né? Então a gente tem que seguir esses caras. Bom, até a próxima, fiquem com Deus, abraço, tamo junto e segue 2x1 pra França, mano. 2x1 pra França, né? Abraço, valeu.